A Nancy. A Nancy. Come here, Nancy. Biko inanunum. E wedding if you only name Jibia. Mana. Mana in my fairy ne. Oh, yes, you could yip lampe. Mana in my head was yari put on Nansu. And do you, Bobitello, a kid of my. Ewere m ike igbe ego maọbụ ịkụ aka maọbụ ịghọta mkpụrụ osisi bịa chie gị n'iru mana ị na-anụ ọnụ biko nyere ụmụ ebele biko nyere ụmụaka ka m si ebe a pụta aga m agụrụ gị ego ndụ niile. Aga m enwetara gị ife onyinye akpụkpọ anụ na ofe na akwa silk na mmanya dere ede amarọ m ebe nne m nọkwanụ. Ah, ela está morta há muito tempo. Ela não se abriu para o Johannes lá em cima, então ele a jogou para fora do barco. Sabia que sua mãe não sabia nadar? Precisam trabalhar nisso. Façam aulas de natação. É assim que se formam os estereótipos. Anansi. Você quer ajuda? Tudo bem. Deixa eu te contar uma história. Era uma vez um homem que se ferrou. O que acharam? Que tal essa história? Porque essa é a história das pessoas negras nos Estados Unidos. Merda. Vocês ainda nem sabem que são negros. Vocês acham que são apenas pessoas? Deixe-me ser o primeiro a dizer. Vocês são todos negros. No momento em que esses filhos da puta holandeses puseram os pés aqui e decidiram que eram brancos, e vocês teriam que ser negros. E esse é o nome gentil que eles os chamam. Deixe-me desenhar uma imagem do que está esperando por vocês na costa. Vocês chegam na América, terra da oportunidade, do leite e do mel. E adivinhem só, todos vocês serão escravos. Vocês serão divididos, vendidos e vão trabalhar até a morte. Os sortudos vão ter o domingo de folga para dormir e, quem sabe, trepar para fazer escravos. E tudo para quê? Pelo algodão? Pelo anil? Por uma merda de uma camisa lilás? A única notícia boa é que o tabaco que seus netos vão cultivar de graça vai causar uma caralhada de câncer naqueles brancos filhos da puta. E eu ainda nem comecei. 100 anos mais tarde, vocês estarão ferrados. E depois disso, 100 anos depois disso, ferrados. 100 anos depois de vocês serem libertados, e vocês ainda vão estar se ferrando, sem trabalho e sendo baleados pela polícia. Ouviram o que eu disse? Esse cara entende. Ah, eu gosto dele. Ele tá ficando com raiva. A raiva é boa. A raiva faz acontecerem as coisas. Você derrama lágrimas pra Compe Anansi. E aqui está ele te dizendo. Você está olhando para um cano com mais de 300 anos de submissão, racismo de merda e doenças cardíacas.
Ele está dizendo que não existe uma maldita razão para você não ir lá fora agora mesmo. E corta a garganta de cada um daqueles holandeses filhos da puta e colocar fogo nesse navio! Mana, o bom é legal, Boku. A Nini é legal. Você já está morto, babaca. Pelo menos morra como um sacrifício por algo que vale a pena. Deixe o filho da puta queimar! Deixem todos queimar! Oh!